Tá filmando o que, irmão? Bora, Bahia, porra! Aqueceu a voz já? Já aqueci a voz. 3-1, seu palpite. 3-0, Bahia. Seu palpite, homem. 4-1, Bahia. Isso aí. Ele falou 3-0, 3-1, 4-1. Algum desses vai ser. Olha lá, ó. O povo aqui, ó. Pega a Fonte Nova, loja do Bahia. Fala, minha tia, quanto hoje? Vambora. Tô com homem, tô com homem, porra! Bora, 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 bora. Paredão. Agora é pro vlog, homem. E aí, palpite pra hoje? Calão do Grande, hoje. Vai jogar. Fica a zero, Bahia. E se ele não jogasse? Se ele não jogasse, ia ser 4-0. Boa, boa. Vambora. Boa! Palpite nome, palpite nome! 4-0, parceiro, Tassiano! Ó, fui Tassiano! Gol de cabeça de Everton Ribeiro! Não, vamos lá, vamos lá! Tempo. E pra fechar o caixão, pule de merda. Boa! Aí tomou a tela toda. Cabeça do cacete. Boa! Vamos! E você, cabeça de nós todos? Se eu matar todo mundo, só como você preso. Você é de Mossoró? É, Mossoró. Diga aí qual foi o seu último jogo aqui. Rapaz, eu nem cheguei a entrar na Fonte Nova. Foi Bahia contra o Atlético Mineiro. 4-1. 4-1. Só que eu acabei na UTI. Foi tive que fazer 3 procedimentos no coração. Meu Deus do céu. E depois o Bahia me abandonou, porque eu fiquei um dia sem pagar, quando tava na UTI, conversando pelo zap, eles me cortaram como sócio do Norte. Como eu sou Bahia, eu tive que comprar um outro sócio no Leste para me encostar. Sim. Mas ainda vou brigar muito por isso. Porque eu acho que foi uma sacanagem. Uhum. Falta de respeito. Mas vem cá, depois desse jogo na UTI, hoje é o primeiro jogo. É o primeiro jogo. Cuida do coração, vai devagar. É, vou devagar, mas vai ser 3-0, minha porra. Amém. É melhor morrer aqui do que morrer fora. Deus é mais. Agonia, agonia. O fluxo tá intenso, pai. Votação máxima hoje, vambora. É, vai lá em cima, velho. Opa, dessa galinha aí, velho. Meio branca, meio. E hoje, quanto nelas? 3-0, lindo. Lindo, vambora. Nós. Já tô por aqui, ó, com o meu papelzinho no mosaico. A galera entrou cedo, viu?
Senhoras e senhores, que todos tenham a sua posição de respeito. Vamos às execuções dos hinos. Os caras vieram pra cá pra poder venerar. Thank you.
boca do imã, manda ele se fuder. Vai bateria, vai dar seu poder. Cala a boca do imã, manda ele se fuder. Vamos! Vai começar a guerra, porra! Aê, aê, aê!
que fazer o gol logo, vai dar a resposta logo. Thank you.
Olha aí, seu merda! Wagner Leonardo, você é um merdinha! Você é um merdinha, seu lixo! Você é um merdinha, seu lixo! Você é um merdinha, seu lixo, vagabundo! Merda! O juiz deu amarelo por causa da provocação, da brincadeira. Futebol tem que acabar. Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Isso é maldito! Isso é maldito! O dizer é de me disputar. Tomou açúcar. O dizer Levanta, galinha! Levanta, galinha! Esse juiz é um babaca de merda, rapaz! Vermelho pra quem, rapaz? Ele deu vermelho? Olha o homem aí, ó! Olha o homem aí, ó! Oswaldo pega a bandeira pra fazer de vara, só falta enfiar no rabo. Ele não dá nada. Aí aqui eles provocam, brinca e amarelo. Vão acabar com a merda no futebol. É time de puta! Tomou açúcar!
7 de acréscimo. Que é isso? Cadê o cartão, seu merda? Você espera 15 minutos de intervalo na TV. Aqui a gente já vai pro segundo tempo. Bora. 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 Galinha aqui. Tá filmando já? Tô filmando. Essa galinha, minha filha, chamada Vicentina. Toda vez que eu venho aqui, ela toma uma suminha. Ela se comporta mal. Galinha safada. Boa, boa. Agora sim, hora de mexer, meu pai, Biel, Demi, cadê?
agora, bola no chão, rodar jogo, explorar espaço. Tem que saber jogar agora, Bahia. Achou uma falta lá atrás, meu irmão. Pelo amor de Deus, cara, vamos matar.
Acaba, por favor, pelo amor de Deus. A falta lá atrás, o cara botando no meio campo, pô. Vamos! Eu caio na ponte de cima.